Olá a todos, eu sou o Vasco Pascoal e vou estar a representar Portugal junto do Miguel Oliveira no Casino do Estoril na Padel Golden Cup. Vai-se realizar entre 15 a 17 de março e gostava muito de poder contar com a sua presença. Casino Estoril Padel Golden Cup 2019. 15, 16 e 17 de março. 3 dias de Padel espetáculo. Bilhetes à venda nos locais habituais Casino Estoril e em ticketline.pt.